calma, calma, não tem pular. Sem pular, sem pular, sem pular, rapaz. Aí, galera, ó. Olha, olha, olha que coisa linda. Eita, que é o mascote que vai me dar sorte hoje. É isso aí, galera. A pescaria hoje tá começando. Pousada Refúgio do Alemão, galera. Aqui o Alemão, seu Mauro, o Jairo ali, tá? E aqui tá o caiaque, a nave da Polaris Náutica. Isso aqui é o Aimara Pro. Vai estar onde pedal aí? É, se Deus quiser, já já a gente vai estar estreando. Chegou, é. E é isso aí, galera. Acompanha aí. A gente vai atrás dos tucunarés. Quem sabe sai alguma traíra aí. E a gente mostra aqui pra vocês. Obrigado pela companhia de vocês. Estamos começando aí mais um videozinho top. Se Deus quiser, vai dar bom. Os peixes já estão batendo aqui na beirada. Então convido a vocês que não é inscrito no canal, tá chegando agora, se inscreve no canal. Já vai deixando aquele joinha para ajudar, tá? Isso ajuda muito no engajamento, ajuda muito o YouTube mostrar. Quando você deixa o likezinho aí, tá bom? Se gostar, tamo juntos. Acompanha aí mais essa aventurinha aí, essa aventura top, valeu? Isso, cara. É, reto, vamos lá, pode ir reto. É, rapaziada, hoje nós estamos como? Nós estamos desse jeito aqui, ó. Ei, coisa boa, tamo aí com o seu Mauro aí, o Mauro puxando a gente aí, e a gente vai pros pontinhos tentar pegar alguns peixinhos. Começou uma garoinha, muito estranho, porque a previsão não tá pra chuva hoje. Espero que esquente, né? E vamos embora. Opa, opa, opa. Ai, caramba. Ai, cara. Faz muito ataque, seu Mauro. Vem aqui, seu Mauro. Muito ataque, cara. Nossa. Caraca, que engraçado, rapaziada. Tricaiada tá moendo. Olha, rapaziada, que coloração linda. Hoje é dia dos trick, tá? Tá atrás dos grandão, mas enquanto não sai os grandão, sai essas coisas lindas aqui, galera. Olha, olha pra isso aqui. Olha, olha isso aqui. Vai embora, vai. Obrigado, viu? E daí, seu Mauro, o senhor consegue fazer uns arremessos de um desse toco aí, aí é cheio de madeira aí, ó. Vale a pena parar o caiaque um pouquinho assim, ó, e fazer arremesso com superfície meia água. É. Thank you.
Meu Deus do céu! Nossa! Nossa senhora! Que porrada, meu amigo! Que porrada! Meu Deus do céu, cara! Nossa! Nossa, que cacetada! Azul, seu Mauro! Nossa, meu Deus! Meu Deus, cara! Que cacetada! Que cacetada desse azul! Nossa, galera! Esse aqui... Olha daí, meu filho, vem pra cá! Não! Nossa, que porrada! Calma! Não, pelo amor de Deus! Galera! Não. Nossa, meu Deus do céu, cara! Ai, meu Deus! Você vai ter que vir, cara! Você vai ter que vir! Ah! Você tá doido? Que porrada! Falei, seu Mauro! Nossa, rapaziada! Que porrada, meus amigos! Mad Dog é a isca de peixe grande, meus amigos! Ah, meu Deus! Obrigado, papai do céu! Uou! E aí, rapaziada? Que porrada na superfície desse azul! Baita tucunaré azul! Lindo demais! Vamos tirar a Mad Dog. Essa Mad Dog da Yara dá trabalho, meus amigos. Pera aí. Ó, galera. Mad Dog. Essa cor prateada é um sucesso, hein? Sucesso. Aí. Aqui, seu Mauro. Ó. Que coisa linda, né, seu Mauro? Muito show. Show de bola. Pousada Refúgio do Alemão. Vem pra cá, lugar dos Brutão. Vamos soltar ele. Pega aí, seu Mauro. Olha isso aqui. Olha. Show de bola. É isso aí, rapaziada. Deixa aquele like aí pra ajudar a gente aí. Se não for inscrito, já sabe. Se inscreva no canal. Porrada, monstra. Valeu. Que bonito, que lindo. Nossa, coisa linda, meu Deus, obrigado. Calma, olha o tamanho, rapaziada. Olha, galera, e tem outros grandes, galera. Nossa, coisa linda. Calma, bichão, tem outros lindos, galera. Olha o tamanho, calma, bichão. Você vai sair aqui, calma. Calma, bichão. Calma aí. Vamos sair do ponto, galera. Em cima do ponto, galera. Calma, bichão. Só vem, cansa e vem. Cansa e vem, meu amigo. Cansa e vem. Eita, Mad Dog dos meus sonhos. Eita, Mad Dog. Mad Dog prateada, meus amigos. Essa Mad Dog dá trabalho. Seu Mauro. Tem que tirar uma foto. Por favor. Galera. Olha o tamanho. Vamos afastar aqui, galera. E tinha mais, galera. Mais bonitão. Parar ali na beirada, galera, para mostrar para vocês. Faz favor. Calma.
rapaziada, tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo bem, ó. Mad Dog, meus amigos. Olha essa Mad Dog prateada. Que luxo. Isso é Escaziara, tá, galera? Vamos tá tirando aqui. Caraca, rapaziada, que porrada. Que porrada na superfície, meus amigos. Você tá de brincadeira. Pescaria hoje com parceiro, seu Mauro. Calma, calma, já vou te soltar. Se você acalmar. Aí, galera, olha aqui, ó. Mad Dog, tá? Das Escaziara. Se não tiver vendo, é só tocar na tela atrás, seu Mauro. Tá vendo? Calma, bichão. Ripia aí, ripia aí. Ripia aí, mostra de perto aqui, seu Mauro, bichão. Aí. Aí, meu amigo. Top, vamos fazer a soltura. Ainda... Peraí, apagou, por quê? Apertar na tela, assim, só dá um toquinho. Botou? Aí, galera, ó. Lindo demais, né? Tucunaré amarelo aqui da Represa Cachoeira da Fumaça. Convido vocês a estar vindo aqui na pousada Refúgio do Alemão pegar esses bichão aqui, tá? Eu vou afastar aqui. Peraí. Vou afastar aqui, ó. O seu Mauro pegar bem a soltura dele de perto aqui, ó. Ó, aí, seu Mauro, ó. Olha que coisa linda. Vai embora, tá? Obrigado, viu? Obrigado, bonitão. Ah, galera. É isso aí, rapaziada. Finalizando mais essa gravação. Obrigado pela sua companhia. Porrada na superfície. É isso que a gente gosta de ver, né? Tamo juntos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!